Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, a nossa videoaula de hoje é como deixar o crochê circular perfeito, isso mesmo. Bom, gente, ele é feito sem as tão famosas correntinhas, ok? Nós vamos iniciar cada carreira com um ponto alto. Isso mesmo, com um ponto alto. E não, gente, não é esse falso ponto alto que a gente costuma ver por aí, pelo menos esse que eu faço é um pouquinho diferente. Ficaram curiosos? Então vem comigo que nesse vídeo eu trago outras 4 dicas para deixar o acabamento da peça de vocês cada vez melhor. Bom, gente, vamos começar aqui e a nossa primeira dica vai ser esse novo, né, ponto alto, que eu vou chamar ele de novo ponto alto, tá bom? Ao invés das 3 correntinhas. Então a gente vai começar aqui com o círculo mágico, normalmente, tá bom? Vou prender o fio aqui no círculo mágico, prendi o fio. Vamos lá. Essa alcinha aqui que tá na agulha, eu vou esticar ela um pouquinho, olha. Estiquei um pouquinho. Agora eu vou entrar aqui, olha, no círculo mágico de novo e vou pescar esse fio lá de trás. Vou trazer aqui pra dentro e vou formar uma segunda alcinha. E agora a gente vai começar a fazer o nosso novo ponto alto. Como é que eu faço ele? Gente, imaginem a gente defazendo assim a letra J, tá? É o mesmo movimento. Então a gente vai começar, ó. Vai entrar com a agulha aqui na alcinha de trás, venho pra frente e entro nessa, olha. De novo. Venho aqui com a alcinha de trás. Pela alcinha de trás, ó, com a agulha por trás, venho pela frente, entro nessa. Fiquei com as duas laçadas. Pego o fio, tiro as duas e faço mais uma laçadinha. Pronto, gente. Tem aqui o nosso novo ponto alto, ao invés das 3 correntinhas. Bom, gente, aqui está o nosso novo ponto alto, correto? Agora, vamos supor que a receita peça, sei lá, 12 pontos altos dentro do anel. Eu vou fazer aqui mais 11, para totalizar os 12, fazendo pontos altos normalmente, tá? Eu vou fazer todos os meus aqui e volto pra gente dar início à nossa segunda dica. Bom, gente, a nossa segunda dica é o fechamento. Eu não uso o ponto baixíssimo pra fechar, tá? Eu vou usar o fechamento invisível. E eu vou fechar ele da seguinte maneira. Eu vou pegar aqui, esse aqui é o nosso primeiro ponto, né? O novo ponto alto que a gente fez. Eu vou entrar no segundo. Eu venho aqui, olha, no segundo ponto. Vou levar aqui a alcinha lá pra trás. Olha. Vou ajustando ela aqui. Ajusta. Esse ponto corrido que ficou aqui em cima, quando a gente levou a alcinha, vai formar a primeira cabecinha, ó. A primeira não, né? A cabecinha do ponto que a gente iniciou o trabalho. Tá vendo? Olha lá, gente. É aqui, ó. Tá? Então, essa é a nossa segunda dica. Pra dar início à segunda carreira, a gente vai fazer assim. Levei a alcinha pra lá, certo? No mesmo ponto, eu vou entrar a agulha, vou buscar o fio do novelo, olha, ele tem que ficar por trás da laçada. Vou trazer ele aqui pra frente. E vou ter novamente as duas alcinhas. E aí, eu vou repetir o nosso ponto. Venho por trás, olha. Ajustar aqui. Venho aqui por trás, entro aqui pela frente, lacei, tirei e lacei. E a gente tem aqui o ponto. Agora, é só seguir fazendo as sequências normais de aumento, ok? Eu vou fazer as minhas aqui e volto para nossa terceira dica. Bom, gente, olha só. A nossa terceira dica é quando a receita pedir para que comece aqui, ó, a ter as correntinhas de separação, que pule um ponto, tá ok? Coisa parecida com essa daqui, olha. Vamos supor que a gente fez todas as nossas carreiras de aumento que pede a receita. Aí chegou uma hora que tem que fazer algo parecido com esse daqui. Então, a gente vai
mostrar aqui, eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer. Eu vou fechar aqui normalmente, como a gente fechou a primeira carreira, no segundo ponto, leva a alcinha lá pra trás, ajusta, venho no mesmo pontinho, pesco o fio lá, trago pra frente e vou ter aqui duas alcinhas. Vou fazer o nosso ponto novamente. Entrei pra frente, tirei e tirei. Certinho? Vamos supor, aqui seria o nosso ponto, certo? Na receita pede 3 correntinhas de separação. Eu vou fazer 4. Sim, gente. Neste primeiro início aqui, no início dessa volta, a gente vai colocar uma correntinha a mais do que pede a receita. Então, eu vou fazer 4, supondo que a receita pediu 3. Pode pedir 4, pode pedir 5. Então, vocês coloquem sempre uma correntinha a mais. Só neste início, tá ok? Na sequência, a gente segue a receita. Aqui, pula um ponto, faz um ponto. Aí, a receita tá lá, 3 correntes, faço as 3 e dou sequência aos pontos. Normalmente, ok? Na hora que a gente fechar aqui, vocês vão entender por que que eu coloquei uma correntinha a mais no início. E essa vai ser a nossa quarta dica quando eu fechar a carreira, ok? Eu vou fazer aqui toda a minha volta e volto aqui pra gente dar continuidade às nossas dicas, ok? Bom, gente, finalizei aqui meu último ponto, fiz aqui as 3 correntinhas e vou finalizar o fechamento, gente, naquela primeira correntinha que a gente fez. Então, olha, a gente conta aqui, 1, 2, 3, 4. Então, na quarta correntinha, né, ou a primeira, como queiram. Eu vou entrar com a agulha aqui pra abrir o buraquinho melhor. Ó. E aí, eu vou fechar novamente, igual as outras carreiras que a gente já fechou. Ok? Levo lá pra trás, ajusto aqui certinho. Vai ajustando. E aí, pra dar início à nossa outra volta, né? Como pedir a receita, é só entrar aqui no mesmo lugar, pescar o fio lá atrás e trazer pra frente. Ficar com as duas alcinhas e fazer novamente o nosso novo ponto alto, ok? E a nossa quinta dica, gente, deixa eu pegar aqui, é aquele fechamento, tá? Pra ficar assim. Talvez muitos já saibam fazer, tá ok? Mas eu vou fazer aqui com vocês mesmo assim. Olha, vamos supor, fiz todas as minhas carreiras e quero fechar pra finalizar. Eu vou esticar o meu fio de novo, vou entrar lá naquele segundo pontinho e vou levar o fio pra lá. Olha, e a gente leva tudo pra lá. Cortei o fio do novelo, né, um pedacinho. Aqui tá longo, mas olha, ok? Agora, a gente vai pegar aqui o fio, entrar na agulha e vamos dar a nossa finalização aqui. Olha, vou aproximar aqui. Ó, aqui é onde a gente vai fechar. Então, eu vou vir com a agulha, gente, aqui, ó, dentro desse ponto. Tá vendo que tem uma alcinha aqui atrás? Eu entro nela. Ó, vou passar aqui pelos dois. Tá vendo? Levo o fio lá pra trás. Olha. Todo ele lá. E pronto, gente. Temos aqui a nossa finalização. Olha só. Depois, só arrematar o fio, né? Esconder ele certinho. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal. É de graça, é só um clique. Se quiser me seguir nas redes sociais, sigam lá no Instagram. Tem uma página no Facebook, Arte da Tá, vai aparecer aí embaixo no vídeo. Ok? É fácil identificar a minha página, porque eu tô com a mesma foto de perfil em todas as minhas redes, ok? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!